Presença. Falta presença. Muito bem, senhores vereadores, vamos voltar para a nossa. Ainda não firmei a presença também. O vereador Carlos. Vamos dar início agora aqui à nossa 20ª reunião extraordinária, segunda sessão legislativa, do quarto período, 15ª legislatura, dia 26 de setembro de 2022, segunda-feira, 19. Um pouquinho para 19. Vamos ficar em pé então, para o protocolo de oração Pai Nosso. Bem, nossa matéria de ordem do dia, nós começamos com a leitura da súmula, discussão e votação em primeiro turno do projeto de lei número 34 de 2022, da autoria do Poder Executivo. Autoriza parcelamento que disciplina o acordo com credores para pagamento com desconto de precatórios municipais nos termos do artigo 6 da Constituição Federal. Projeto de lei de discussão. Senhor presidente, veja, eu quero mostrar aqui minha indignação e o desrespeito que está tendo com essa casa e com o nosso trabalho. Acabamos de ler 5 minutos atrás, na sessão ordinária dessa casa de hoje, que entrou esses dois projetos, o 34 e o 36, que vamos votar aqui hoje. Pelo que li um pouco e conversei um pouquinho com o jurídico da casa, entendo que o projeto tem certa importância para o município, mas não entendo tanta urgência dessa forma para você buscar conhecimento para saber o que está votando. Não me sinto seguro de votar a favor de um projeto desse, também não gostaria de votar contra. Então, esse desrespeito que está tendo com a nosso trabalho é que está prevalecendo. O projeto entra hoje e está para votação hoje. Então, não tem nem como discutir algo que entrou hoje, que acabei de pegar aqui, como é que você vai discutir? Não tem. Então, fica aqui meu repudio com relação a essa situação de entrar o projeto hoje e votar hoje. Discutir o que? O senhor leu o projeto? Entendemos o projeto? Como é que nós vamos discutir? Concordo, vereador. O projeto foi protocolado aqui na sexta-feira, quinta ou sexta-feira. Nós tivemos realmente um prazo curto, mas atendendo a nossa solicitação, não vejo também que seja nada de absurdo. Os vereadores tiveram tempo de estar dentro do projeto que só traz benefício. Um dos projetos aqui, a quitação de algumas dívidas, até eu conversava também com o jurídico, e não estava específica, não dizia exatamente quais dívidas iam ser quitadas, mas são algumas dívidas que o município vai quitar com desconto de 20%. E uma outra situação do projeto de lei da questão do seguro de vida, a Guarda Municipal. Inclusive foi um projeto de lei aí que já passou aqui pelo Executivo, acho que o Gilson é presidente, né, Gilson, e foi derrubado. O Superior Tribunal Federal achou que esse é um atributo do Executivo. Então, por isso, o projeto partiu deles para que a gente pudesse fazer essa votação e o pessoal da Guarda não ficasse sem o seguro de vida. Veja, esse projeto do precatório 34 aí, ele diz aqui na justificativa que o município tem para pagar agora em 2022 5.525.000. Então não é pouco dinheiro que nós estamos falando, nós estamos votando
atual, porque a gente não sabe nem o que é, então essa só a indignação. Vereador, eu queria falar sobre isso mesmo, sobre o valor em questão que nós estamos pagando, somente em 2022 é isso. Né? Isso vai se estender para mais tempo. E o que chama a atenção que se refere a indenizações e desapropriações desde os anos 2000. Então, nós estamos falando de cerca de 22 anos de um curso desse processo. O que será que aconteceu ao longo desses anos? Será que não foi uma imperícia, para a gente não utilizar um outro termo, com relação a algum procedimento realizado a essas épocas que tornou esse projeto, tornou esse montante hoje? Por que é que nós estamos pagando? Só questão. Eu acho que tem que ter desconto, o projeto em questão não se discute, mas será que foi buscado responsabilizar de fato todas essas situações? Será que foi feito? Eu não sei o que de fato está acontecendo aí. Não, mas Simão, me permite, o projeto em si, não tem nada a ver com valor, é tudo bobagem. O precatório tem 20, 30, 40, 50 milhões de brasileiros. Sim, sim. Isso aí não está no projeto. O projeto para autorizar a prefeitura poder negociar com quem já está de pós-precatório e já vai executar o precatório e o desconto. Isso eu acho importante ou não? Agora, não tem responsabilidade ou má administração, ou foi a ocasião que foi feita uma desapropriação para cumprir um contrato, fazer uma escola, uma creche, e às vezes o administrador é obrigado a fazer rápido o valor, e daí não consegue pagar. E daí ou paga o valor, sei lá, típico lá, 100 mil reais, o proprietário entra na justiça, questiona o valor e ele é obrigatório. Mas o projeto não quer dizer o valor. Não, só falou do valor que foi determinado em 2022. Concordo contigo, não se discute a questão do benefício do desconto. O que nós estamos falando é que, de fato, nós não sabemos de qual questão em específico a gente está pagando. Não é o X da questão dizer se o projeto é bom ou não. Ninguém está discutindo isso. Mas a questão, eu acho que eu gostaria. Outra discussão, outra ocasião, outra época, mas não no projeto em si aqui. Não, mas como é que a gente vai discutir isso? Eu não estava lá. E como é que eu vou discutir se o projeto estava correndo? Vai que o município não fosse responsabilizado? Como é que eu vou discutir o projeto que está tramitando? O senhor está entendendo, senhor presidente? O que nós estamos querendo saber é qual é o problema que gerou o que a gente está pagando hoje. Tem que ir da administração lá e perguntar. Mas é por isso que a gente está aqui. Não tem que ir lá, Não. E nós tivemos tempo lá, com o projeto de 35 minutos. Mas esse projeto não questiona os valores. Dá a nós o direito de negociar. É isso. Só que nós estamos negociando o que? O senhor consegue me responder o que a gente vai pagar? Não, pode ser 10 mil, Não, 100 não. mil, 200 mil, 300 mil. E esses 5 milhões e 500 mil estão pagando o que, senhor Leandro? Sim, aí é outra. Eu gostaria que o senhor me respondesse. Eu não sei. Se o senhor sabe, depois isso. 2, 3 alqueires de terra. Não, o senhor está supondo. Nós não estamos aqui para ter suposição. Algumas indenizações trabalhistas, com certeza. Não, É tô como falando. o coitado do credor, né? Eu acho que não Ele é. vai ter que esperar mais uma. Às vezes até questões que realmente não foi improbidade, não foi erros, não é isso que a gente está discutindo. Mas acho que a gente tem o conhecimento de fato do que a gente está pagando. O apontamento do 2 alqueires de terra é uma suposição sua, para a gente justificar. Mas nós não estamos aqui, vereador, para trabalhar com suposição. Nós estamos aqui para trabalhar com fatos concretos. Aí não dá para saber, né? O fato é que nós temos detalhe de que qual seria esse pagamento, mas de fato o pagamento para ser feito vai ter que ser declarado. Ninguém vai pagar nada, provavelmente processos que já foram definidos. Já foram batido o martelo e que a prefeitura vai ter que expor. Não há que a gente discutir em si se o projeto tem ou não que pagar, não é esse o entendimento. A questão é somente a gente saber o que está pagando. O tempo para saber não é hoje para dizer isso. Mas sabe o que vai ser hoje? Não tem razão, né? Exatamente. É só uma questão de que, se alguém te questionar na rua, vereador, por que a gente está pagando precatório, você não consegue responder? Dá para chamar o pessoal e tem que receber. Eu acho que dá para ir qualquer votação com isso. Se for Chama o interesse. pessoal da prefeitura.
seguro, ele vem aí e fica até meia-noite discutindo isso. Estou à disposição. Não, é para isso. Mais algum questionamento? Vamos deixar para outra ocasião. Esse vamos votar hoje. Mas segunda, a sessão vai ser feita quando a outra? Segunda, ou amanhã à noite, 7 horas da noite. Não, eu tenho reduzindo a voluntária. Segunda turma. Mais alguma questão, senhores? Projeto de lei, votação. Senhor Presidente, quero justificar aqui a abstenção no voto, não me sinto seguro em votar a favor e nem contra, então vou abster em votar. Correto. Projeto aprovado, então. Todos votaram. 6 votos favoráveis e nenhum voto contrário. Tivemos 2 abstenções. Leitura da súmula, discussão e votação em primeiro turno, projeto de lei número 36 de 2022, que autoria do Poder Executivo. Dispor sobre a contratação de seguro de vida aos integrantes da Guarda Municipal de Quatro Barras. Projeto de lei em discussão. Esse outro projeto que de leitura hoje e votação hoje. Entendo que até recebemos aí do Cassiano um documento que protocolou no Executivo, protocolou também para os vereadores, acho que todo mundo recebeu, do pedido dessa renovação desse seguro de vida para os guardas municipais. Pois bem, essa lei ela já existe lá, 1067 de 2017, ela foi proposta lá na época pelo vereador Wagner Perkel, né? Não foi sancionada pelo Executivo na época. O Gilson, que está aqui do meu lado, que era o presidente, na época foi o que sancionou a lei, né? Então, até quando vi o projeto de lei aqui, questionei, poxa, mas já existe um projeto de lei, nós estamos votando uma mesma lei com o mesmo teor. Né? Então, não sei se tem parecer, alguma coisa, se está aí no projeto, porque o que nos foi falado quando eu procurei é que essa lei é inconstitucional, por ser proposta pelo vereador, então não está valendo. Mas na consulta das leis quatro-barras, ela aparece lá como uma lei normal em execução e atividade. Então, não sei se teria que ser revogada esta, não sei se tem aí parecer de inconstitucionalidade, que a lei não está valendo, sei que está nessa situação. Por isso que eu volto a dizer, a urgência de algo que nem dá para ter ideia do que está acontecendo. É urgente que entrou há 5 minutos e a gente tem que estar votando aqui uma vez. Então é difícil de trabalhar dessa forma. Eduardo Chileiro, a gente não parecer jurídico, pela desnecessidade de uma lei que autorizativa de algo que já existe e é de competência do Executivo, e pode perfeitamente ser feito por ato administrativo infralegal, infralegal. Por outro lado, não há nada que torne o projeto inconstitucional. Opino por deliberar o legislativo e decidir por... vocês viram isso? Nós estamos em 2022, nós temos computadores na era tecnológica e tem jeito. Se eu for escrever na mão as coisas, que talvez eu não consiga ler também. Tem que começar a cobrar ao diretor da casa aí, Luiz Henrique, e se possível, o presidente também, exigir que esses pareceres venham de forma digital. Quando a gente fica passando vergonha, que o povo acha que não sabe ler, o que não consegue ler? Não, tá difícil, desculpe, é a terceira vez que eu olhei o parecer aqui e eu tenho dificuldade. É só uma questão, se eu não tenho hoje uma letra que é compreensível para todos, depois o vereador não sabe ler. Vereador, eu acho que o público está escrito, tá bom, né? Não, o que eu estou contestando é que o parecer não é impossível que está escrito no parecer. Estou colocando a minha dificuldade de ler o parecer porque está escrito numa lei de difícil, manuscrito e uma letra de difícil compreensão. A gente está passando vergonha aqui. Mas essa urgência todos esses transtornos. Eu acredito que a urgência ela tem que ter, mesmo assim, urgente um prazo que a gente possa conversar, discutir, ler. Então, presidente, poderíamos mudar essa. Senhor presidente, sei que os projetos estão dando uma discussão até grande e, como o vereador falou, chegou a 5 minutos, ele está aí desde sexta-feira.
quisesse pegar cedo também dava para ler um pouquinho, entender um pouco melhor do projeto. E como optamos por votar esse projeto hoje, e já foi votado um mês, provavelmente vamos votar o segundo, eu penso que para a gente fazer esse ordinário depois desse aqui, fazer a segunda já. Votar um e não votar o outro, não dá nada, no meu ponto de vista. Se todos concordarem, e o senhor pretende concordar também, fazer uma segunda votação e decidir. Amanhã cada um faz a votação dele. Pessoal, Tem que ser questionar, você falou que pode pegar o projeto da Amandinha. Eu peguei o projeto da Amandinha hoje, mas esse não é o caso. O projeto só entra oficialmente nessa casa de leis quando entra na sessão. E foi lido hoje. Então entrou realmente há 5 minutos. Então não é sexta-feira entrar, pegar o projeto da Amandinha. Não é assim que funciona. Você está com desrespeito ao meu trabalho aí. Não é assim que funciona. Primeiro que o projeto entra, vai para as comissões, se discute nas comissões. Se você tem alguma diligência para fazer, você pede a diligência e vai. E isso é uma tramitação do projeto. Agora, pegar a Amandinha não é comigo. Mas como eu disse, né, o projeto vem com regime de urgência e com regime de urgência nem parecer do jeito que precisa, nem jurídico, nem produção. E a gente está aqui para discutir e votar, né? Como estamos votar esse primeiro projeto, não vejo por que ele não votar no segundo extraordinário hoje também, a não ser que, da minha parte, eu posso vir amanhã, das 6 horas da manhã até 5 horas da tarde, 2 horas da noite, não tem problema não, só vejo que como votamos na primeira vez, podemos votar a segunda também. Em relação, deixa eu perguntar aqui, também concordo, né, nós temos à disposição para votar, só que o projeto de lei em questão, o segundo, ele é muito claro, ele está trazendo para nós, talvez, uma segurança jurídica para o executivo que se refere a seguro de vida para os guardas municipais. E sim, esse projeto tem que ser tratado com regime de urgência, até mesmo estão sem seguro de vida. É uma contestação que foi apresentada. Então não há contestação nenhuma desse segundo projeto e votaria. Em contrapartida, o projeto anterior é um projeto que ele tem uma ampla discussão, a gente consegue explanar um pouquinho mais sobre o que de fato a gente está fazendo, que é diferente desse. O objetivo do segundo projeto é extremamente delineado. Não há problema nenhum. Só estamos discutindo aqui o mérito do parecer, isso e aquilo outro, que não tira nada em questão do objetivo do projeto. Mas o primeiro projeto em questão já cabe essa discussão, porque se realmente a gente está pagando contas de pessoas que agiram de má fé, acho que a gente tem que ter essa ciência que agiram de forma incorreta, até porque no serviço público a gente se coloca à disposição e se a gente erra de alguma forma, o município tem responsabilidade. É importante que essas pessoas, que esse conhecimento esteja com a gente mesmo, que a gente saiba o que esteja fazendo. Essa é a questão específica. Concordo sim de votar o projeto em questão, segundo não tem que discutir o projeto. Eu só quero, para finalizar aqui minha fala, dizer o seguinte, que nós, pela presidência, cobramos o executivo para que se organize e mande os projetos com antecedência, com previsão, que a gente consiga discutir e votar para que nos respeitem. É só isso que eu estou dizendo. Queria só pontuar umas coisinhas então, que os vereadores falaram, só queria pegar um ponto de cada vez. Primeiro, a questão do parecer, que está aqui. É absurdo, realmente estou olhando isso aqui e, de fato, em 2022 ele tem que zerar uma situação, uma letra dessa aqui. Eu particularmente não entendo nada, não sei que você conseguiu ler aquelas ainda. Eu enxergo, não é nem a questão de enxergar, simplesmente o fato é que uma letra é pior que a minha, é ruim, caramba. Isso aqui é uma situação para a gente trazer, não é possível, a questão jurídica. A questão do professor Leandro colocou agora aqui também, a gente precisa conversar sim, é uma questão que quero levar para o executivo da questão de se organizar, de fato, a gente não ter, não digamos que tenhamos tantos assim, mas que os projetos que sejam mais complexos não sejam de regime de urgência. A gente tem um pouco mais de tempo para estar analisando com mais tempo e consultando, inclusive, outras fontes, para ter um embasamento melhor para estar discutindo o projeto. Agora, esse segundo projeto também não me parece tão complexo, porque, de fato, é uma questão que tem prazos ali. Se não está valendo, segundo o jurídico do executivo, que não está mais valendo o seguro de vida dos guardas, eu acho que a nossa obrigação aqui também é a gente fazer com que isso caminhe o mais rápido possível para que eles não fiquem desguarnecidos. Projeto de votação. Ele é aprovado em primeiro turno, 8 votos favoráveis e nenhum voto contrário.
Só coloco aqui para os vereadores a questão que o vereador Rato levantou, faremos a votação do segundo turno. Hoje deixamos para amanhã às 19 horas. Gostaria da manifestação de cada vereador. Faremos essa votação do segundo turno ainda hoje. Para o momento, a sessão encerrada.